Já tiveram a oportunidade de fazer algo para o qual se sentiam despreparados ou inadequados? Eu já. Há alguns anos, o Elder Richard G. Scott gentilmente me fez um convite. Quer pintar umas aquarelas comigo? Usamos como modelo sua bela pintura intitulada Fogueira ao Pôr do Sol. Enquanto pintávamos, conversamos sobre fé. Sobre como, ao sentirmos a luz e o calor da fogueira, deixamos a escuridão e a incerteza para trás. Que em noites longas e solitárias, nossa fogueira da fé pode trazer esperança e certeza. Moro em Singapura e choveu muito na semana passada, com muitos raios. O trovão foi tão forte que, por um momento, pensei que fosse morrer porque estava ao ar livre e sem nenhuma proteção. E, para mim, ter fé em meio à tempestade é como ter uma pequena bolha de proteção. Para aqueles que estão enfrentando dificuldades, eu diria para darem um passo por vez, para buscarem o Senhor e, se não ouvirem nada, tentarem novamente, porque sei que a resposta virá. Nem sempre virá imediatamente, mas acredito que ela virá. Pode ser assustador porque não o vemos, não temos certeza do que está acontecendo, não podemos ver o futuro e não temos certeza do passado. Confiar no Senhor, no tempo e no processo dele é muito importante. O Salvador sabe das nossas circunstâncias, ele sentiu tudo e sabe como nos sentimos. E os desafios são para nos fortalecer e para aprendermos e crescermos. Acho que o primeiro passo da fé é, primeiro, saber a respeito de Jesus Cristo. Porque se você não souber o que ele pode oferecer e não souber a respeito dele, então por que iria querer ter fé? Para ter fé em Jesus, precisamos orar, ler as Escrituras e perguntar a Deus se elas são verdadeiras e através da crença em Cristo. Então, eu oro a Ele tal como falo com outra pessoa. Apesar de não vê-lo, sei que Ele está me ouvindo. E por isso, abro meu coração e falo com Ele sobre qualquer coisa que quiser falar. Não sou o tipo de pessoa que fica sentada e não faz nada a respeito das coisas, então ter fé é agir. O que aprendi é que é preciso se comprometer, que ao receber a resposta você se compromete e continua comprometido mesmo quando ficar difícil. Há momentos que você quer desistir. E isso acontece com qualquer coisa. Acredito que todos os dias você precisa continuar tentando ser melhor do que foi ontem. E ao fazê-lo, você sempre verá progresso e felicidade a cada dia. E o amanhecer sempre vem. Nossa fogueira da fé, nossas memórias, experiências e herança de fé na bondade de Deus e em suas ternas misericórdias em nossa vida nos fortalece durante a noite.